Arte no Estúdio Show Livre. Tá quente aqui, hein? Aqui é quente. Ah, vocês estão esquentando o ambiente. Nossa, aquelas luzes ali não valem nada. Ô, Elinho, vocês começaram a ficar bastante conhecidos participando de festivais pelo Brasil, é isso mesmo? É, assim, eu diria que os festivais foram vitais pra banda, assim, até pra dar um up, pra mostrar que a gente devia continuar fazendo isso, sabe? Porque às vezes, pô, a gente, todo mundo trabalhava lá, sabe? Molecada, assim, a gente ficava na dúvida se realmente a gente devia abandonar tudo, a faculdade, pra seguir na música, e abandonamos. Você fazia o que antes? Eu fazia a faculdade de letras. E você, você, David, você fazia o quê? Fazia comunicação social, rádio e TV. Caramba, cara, abandonaram tudo mesmo, largaram no... no... É, na verdade a gente já tinha esse anseio, né, eu acho. Ah, todo mundo, e né? E aí acabou, sei lá, ficava mais no campus ali do que propriamente dentro da sala, não fazia muito sentido. E vocês vão participar do Team Festival, é verdade? Não? Pois é, o Team Festival no Rio de Janeiro, dia 26 de outubro, bacaníssimo, com Montage e o Del Rey. Pô, que legal, hein, meu? Pô, de Cuiabá para o Team Festival. Nossa, right. Ó, que chique. Cuiabá não sou, não, de Campo Grande. Cuiabá, pô. Cuiabá mesmo, né? Campo Grande é o caralho. Oh, senti uma... Por quê? Uma rixa, né? Não, porque, tipo, você é de São Paulo, você é do Rio, né, Clemente? Entendeu? É, não é questão de rixa, é questão de... Não, caro Hélio, meu amigo. Gosto muito da cidade maravilhosa. A cidade que me aquece, tá que bom, me trata então, bem. Você é de Piraporinha, né, Clemente? Piraporinha, onde tem a pinga de Piraporinha. Eu sempre gostei de Piraporinha. Oh, tem que ser político. Não, mas Campo Grande é uma das cidades mais rockers do Brasil. Também é legal, tá vendo? Entendeu? Senão você nunca mais vai fazer show mas em é Campo que a Grande. Gente, é que a gente tem um apego com Cuiabá que é muito grande, entendeu? Então, pra gente ser confundido com Campo Grande, sei lá, sabe? Não é legal. A gente, pô, Cuiabá. Sempre. Cuiabá. Ah, peraí, que existe uma coisa chamada microfone. Peraí, Douglas. Aí, Clemente, valeu, muito obrigado. Falei assim, da mesma forma que uma banda de Campo Grande não ia gostar de ser, de falar assim que é de Cuiabá, Mato Grosso, sendo que eles são de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. É, são lugares distintos. Você sabe o que quer dizer Iabá na tradução indígena? Quer dizer... Não vem com essa. É a mesma coisa do mundo, né? Chat, próxima pergunta aí. Vamos lá pro chat, né? Olha, como você sabe? Ele leu o roteiro, Adê. Tá lendo o nosso roteiro. Já trabalhei em televisão. Olha. Bem, a gente tava falando de Raul Seixas, né? A Érica, ela fala que a versão de Medo da Chuva do Vanguard foi simplesmente fantástica. E ela fala que como Raul Seixista, olha, trava-línguas. É trava-língua isso aí, né? Ela se arrisca a dizer que ficou melhor que a original. Caramba, hein, mano, tiraram... Cuidado com os Raul Chiitas aí. Os Raul Raul Chiitas, gostei. Raul é, pô, nem adianta. Tipo, obrigado, Érica, a gente... Tipo, essa foi a versão que a gente mais gostou, inclusive. Mas Raulzito é Raulzito, né? A gente tá sendo, tipo, um atrevimento, foi a nossa versão. Assim, pô, que legal. Olha, e a Francine 2 faz uma pergunta interessante aqui. Gostaria de saber como eles conseguem reunir as ideias entre arranjo e as letras de música. Legal, hein? Ah, a gente ensaia, leva a letra, faz na hora. Assim, o processo de criação é difícil de ser explicado, assim. Quando a gente vê... Foi. Saiu. Dormimos juntos uma noite, aí acordamos. Essa última que a gente tocou. Dormimos todos juntos. Todos juntos, na cama. Todos juntos sempre, cara. Sempre. De conchinha. Né? Olha, daí é foda. Olha, agora ferrou, né? Eu não falei nada. Eu não disse nada. Agora, meu caro internauta, lembrando você que perdeu o começo do programa, você pode assisti-lo na íntegra. Assim que acabar o programa aqui, você pode assisti-lo na íntegra logo após o término dessa versão. E ele vai ficar se repetindo até as 8 da noite, quando depois ele entra on demand. Ou seja, fica disponível aqui no site, depois os melhores momentos são editados e ficam aqui disponíveis aqui no site. É isso mesmo, Mr. Adeluna? Mais uma pergunta antes das duas próximas músicas. É da Clara, né? Quero saber do baterista, olha. Finalmente, né? Ó, alguém lembra do baterista? Deixa eu ver com o microfone aqui, ó. Peraí. A Clara pergunta... Quero saber do baterista, quais as bandas que mais influenciam o seu estilo de tocar? Ah, tem uma porção aí, jazz, principalmente, assim, banda, acho que não dá pra citar, assim, na verdade, influência, qualquer lugar que você... Valeu, Clemente.
é, qualquer festival que você vá, ou qualquer lugar que você vá, você vai ouvir uma banda, gostar, e isso vai acabar se tornando uma influência pra você. Então, eu acho que é uma mistureba aí de um monte de coisa. É, não, eu, assim, é... É, lógico, música boa, jazz, é, o rock clássico e dos anos 70 e 60, coisas desse gênero. Na verdade, você não tem um ídolo, né? Você gosta de gêneros, né? Nossa, vocês não têm. A gente rolou muito aquela coisa, Bob Dylan nada, entendeu? A gente ouve muito mais coisas, sabe? Se a gente tiver que escolher um artista, a gente não escolhe, porque assim, a gente ouve muitas coisas muito variadas também. De samba, folk, de... E até um erro, né? Porque Bob Dylan começou tocando violão e depois foi vaiado porque pegou a guitarra, né? É, com a gente foi o contrário, sabia? No começo da banda eu tocava guitarra. Aí queimei a guitarra elétrica e... Aí os caras começaram a vaiar vocês. Vaiaram. Ah, mas você viu? Como Bob Dylan, você vai fazer um grande sucesso, rapaz. O que é agora, que eu não esqueci o... Vamos de música. Vamos de música, é isso aí. Né? Vamos lá.